Oi, pessoas! Oi! É muito bonito. Isso vai ficar muito bom. Bem-vindo, bem-vinda. Que bom ter você conosco. Ai, ai. Ô, buraqueira. Nós hoje vamos dar uma voltinha num mais um pedacinho de Santa Catarina que chama Retiro dos Padres. O acesso não é bom, mas não é tão ruim também, né? Né, nega? É bastante ruim. É. Mas é que a gente vai para um outro lado também, né? É, deve ter outro acesso também. Tem, é que estão arrumando a estrada. Nós tivemos que pegar um desvio aí, pessoas, porque está em obras aqui em Bombinhas. Então a gente pega esse, pegamos aquele desvio inicial. Muito ruim. Muito ruim, por sinal, é estrada. E agora vamos para o Retiro. Tem um bom trecho que é pavimentado, né? Antigamente, nesse local, você chegava, estacionava, era bem livre, vamos assim dizer, o acesso e tudo mais. Hoje em dia já não está assim, tá? É tudo cercado, é um estacionamento pago e que muita gente não gosta que eu fale, mas eu falo. Eu acho que a natureza é para todos. Não deveriam fechar tudo como fazem aqui na esquerda, ó, deixaram construir um penhasco aqui, é tudo mar aqui embaixo. Ó. E ó, acabou o asfalto. E aqui é o Retiro dos Padres, tá? E aí é assim, ó, todo mundo cerca. Ninguém sabe quem é o dono, se tem, se não tem. Acho que são eles mesmo, né? Senão não fariam. Mas eu penso que não deveria ser permitido a venda desses locais assim. Mas todo mundo tem que ganhar, né? De um jeito ou de outro. É. Por que Retiro dos Padres? Bom, eu não sei, mas antigamente, muito antigamente, parece que tinha um casarão aqui que era onde os padres se recolhiam. Faziam seu retiro, né? Camping, Retiro dos Padres. Ó, aqui tem um camping, ó. Hoje tem camping. Hoje tem camping. Antigamente não tinha. Você vinha, acampava aí à vontade. Essa casa aí, esse casarão aí, ó, que é o que a gente conheceu, né, há muitos e muitos anos, quase 40 anos, eu acho, que pertencia aos padres. Tu fala muitos e muitos, tem a impressão que a gente é tão velhinho. Mas nós não somos velhinhos? Não, a gente é velho, velhinho não. Mas tá aí. Velhinho é quando começa a dobrar já. Ah, tá bom. Tamanho da onda. Vou descer pra mostrar um. Então, pessoas, hoje já tem construções lá atrás, ó. Alguns anos isso aqui era só esse casarão, que hoje é um restaurante. Tinha o camping. Tudo era muito liberado. Hoje em dia nada que não seja pago. Aqui pescam muita tainha na época da tainha, sabia? É, verdade. O mar é mais revolto, né?
Na verdade, um cantão, ó, aqui e aqui, ó, um palmo de distância. Ah, se fosse, né? Essa é a Praia Retiro dos Padres. Então, não dá para dizer que falta mesas, coisas assim, mas é aquela história, é um canto da natureza que eu acho que pertence à humanidade, pertence a todo mundo, mas parece que só alguns exploram e ganham dinheiro. O Corpo de Bombeiros está presente, né? E aqui é o que eu digo, ó, o pessoal vai construindo, alguém vai construindo, vai metendo casas aí. Particularmente acho eu que não deveria ter. Tudo bem. Ok, pessoal, um abraço a todos, até o próximo vídeo, se Deus assim permitir. Gostou, deixa um like, um curtir aí, beleza? Um abraço. Se virar, não. Camping. Esse lugar aqui de dezembro a março a gente não tem como chegar, né, Lili? Não. É verdade.
Então, saindo do retiro dos padres, que eu acho que os padres já se retiraram daqui faz tempo.